Bom dia, pessoas lindas, como é que vocês estão? Aqui estamos nós para mais um videozinho, um vlogzito. O casaco está super grande. Mas pronto. Então, o que é que se passa por aqui? São cerca de 8h15 agora. Já estou em Évora. Levantei-me aí às 7 da manhã. O Paulo veio fazer um exame. E eu tenho consulta. A gente tenta sempre, quando sabemos que temos os dois exames ou consultas para fazer, por exemplo, aqui em Évora, tentamos sempre marcar. Por exemplo, se eu for consulta e ele tiver exames, tentamos marcar os dois para o mesmo dia. Tentamos marcar o exame dele para o dia que eu tenho a consulta. Ou, ao contrário, ele por acaso não tem consultas aqui em Évora. Quando tem é exames. Por isso, quando ele tem exames para fazer, tentamos sempre que seja no dia que eu venha a consultas. Mas, pelo que sei, este mês ainda vou ter que vir pelo menos aqui mais duas vezes. Estas gajas. Estas gajas. Agora perdi-me. Mas pronto, como eu estava a dizer, pronto, tenho mais duas consultas. Em princípio, é uma que é análises e depois consulta com o Dr. Manuel Carvalho. E vamos ver o dia que for. Eu digo, pois é, eu hoje tenho consulta de nutrição porque vi-me aí atrapalhada com a situação do comer com o trabalho. Tive que alterar o almoço para o jantar, o jantar para o almoço. E pronto, hoje venho cá para ela ver como é que vamos fazer. Para ser mais fácil também para mim, não é? Acho que agora estacionei aqui nos 63 quilos. Estacionei aqui nos 63 quilos. Não sei se vou perder mais alguma coisa. Mas já era bom ficar assim, porque senão daqui a bocado estou toda pele e osso e toda pendurada. Então vá, pessoas lindas. O Paulo já está ali à espera para ir fazer o exame dele. Como agora não permitem acompanhantes, eu fiquei no carro. E depois vamos aproveitar também no espaço que temos até eu ir fazer a minha consulta, a darem uma voltinha, que eu preciso comprar umas coisas, ele também precisa. Por isso, vamos lá. A gente já volta. Pessoas lindas, 1 hora quase depois da gente aqui chegar. Aqui continuo à espera. Aqui o coisa era para abrir o coisa, o coiso, o coiso. A Cruz Vermelha era para abrir às 8 horas, só abriu às 8h20 e tal. Ele tinha o exame para às 20 para as 9. São 9h08. E ainda não fez o exame. Ai, credo.
Peço desculpa. Ainda não fez o exame. E pronto, eu aqui estou, à espera no carro. Vamos lá ver quanto tempo mais. Ontem estava super cansada, mesmo muito cansada. Doía-me as pernas, mas principalmente os meus braços, eu nem sequer os conseguia levantar. Ontem até a esfregona me fez confusão. Lavar o chão até fez-me uma confusão desgraçada. Muitas dores, muito cansaço mesmo, mesmo muito cansaço. Acabei por hoje de manhã estar a pensar nisso e penso se não será a minha anemia a atacar. Ou ainda vestígios, vá, digamos assim, do raio do Covid. Ai, não sei o que pensar. Estou com esta dúvida, ver se daqui a bocado depois, quando for à consulta, ver se falo isto também. Porque tenho estado a tomar as vitaminas. Ontem foi mesmo para esquecer. Mesmo. Eu já não sabia como é que havia de estar de tanta dor, de tanto cansaço que eu tinha ontem. Mas pronto, ainda trouxe alguma coisinha, ainda me pus a mexer nas plantas. E coisa. Hoje vamos ver, pessoal, vamos ver a que horas é que eu vou sair daqui. Porque eu quero estar em casa. Preciso estar em casa. Pelo menos à porta da escola. Para ir buscar o Vasco. Vamos ver, pessoas lindas. Pessoas lindas, acabei de chegar. Estou cansada. Estou cansada. Acabámos de chegar a casa. Já fui buscar o Vasco. E vou-vos mostrar então as nossas compras. Depois de tudo. Depois do exame do Paulo, fui comprar uma coisa que estava a precisar. E foi dois copinhos destes. Que é para fazer uma coisa. Eles têm um efeito espiral, são muito giros, não são simples. Eu queria assim diferentes. Parece campainha, qualquer coisa, agora não me lembro o nome. Depois a Vera pediu-me tinta dourada, está aqui, mulher. Dourada, foi 2 € e qualquer coisa. Pronto. Comprei um presente para a minha gatinha e comprei duas esponjas de banho. Queria comprar umas coisas, mais outras coisas, mas não dava para comprar. E o Paulo, entretanto, comprou este casaco, porque todos nós temos um casaco de ganga e ele não tem, então ele quis comprar também. Entretanto, eu fui à minha consulta. E eu, assim, numa fugida, porque tinha que ir comprar tinta para pintar o cabelo de uma pessoa, não é o meu, o meu já não leva mais tinta. E eu então comprei este confort por conselho da minha colega. Que houve um detergente da Surf, vocês sabem que eu era, adorava esse detergente, só que agora há com coco, acho que é de coco. E no outro dia, em conversa com a minha colega, ela disse que para eu experimentar, porque é muito bom e que gosta muito, e que eu para experimentar em conjunto com este amaciador. Este amaciador comprei-o no Auchan, 2 € e qualquer coisa. Bom preço!
E acabei por comprar um sutiã, porque aqui as paraquedas diminuíram e agora os paraquedas que tenho em casa fica tudo grande. Então resolvi comprar este, fiz a medida e isso tudo. Se vocês quiserem um vídeo sobre como é que se faz a medida do peito, eu trago. E pela tabela depois fui ver a minha medida e fui comprar. Só comprei um para experimentar, para ver se fica bom ou não. Se ficar, depois compro mais. Bem, e agora vou comer, que estou cheia da fome. Pois é, eu estou cheia da fome. Ai, pessoas lindas. Acho que desde ontem que isto aqui está mal. Está assim um bocado estranho. Voltei-me a sentir mal disposta. Vim-me deitar aqui um bocadinho. Não sei. Não sei o que vos diga. Mas hoje está complicado. Ontem também esteve. Hoje. Ai pá, está quieta. Isto é aqui a pequenina. Está aqui de volta de mim. A dar miminhos, tadinha. E pessoal, eu vou terminar o vídeo hoje por aqui. Porque não vou conseguir fazer muito mais por hoje. Espero que fiquem bem. Beijinhos. Até amanhã. E já sabem, subscrevam, comentem, deixem o vosso like. Essas coisinhas todas. Então vá, até amanhã, pessoal. Desculpem.